Magic do Brasil Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre Vingadores Selvagens. E não, eu não estou com a revista em mãos porque a Panini está demorando pra caramba para me enviar essa revista. Como a gente está em pandemia, eu não estou saindo para ir na banca já faz alguns meses. Tudo que eu compro pela Amazon ou pelo site da Panini. E, bem, dá para aproveitar o site da Panini quando você acumula bastante e não paga frete acima de R$100. Mas eu acho, veio uma crítica ao site da Panini, porque eu esperava que eles tivessem um estoque muito maior do que eles têm realmente, então depende do título, você corre o risco de perder e não conseguir. E tem o lado da Amazon, que a Panini vem publicando os encadernados por lá, também com estoques limitados, mas isso ajuda, e vez ou outra também a Amazon sempre tem algum preço mais em conta, e lá o frete é sempre grátis, pelo menos para mim que eu assino o Amazon Prime. Mas enfim, eu trouxe, li Vingadores Selvagens de forma digital, esperando chegar e depois colocando na minha coleção, guardar a revista. E é uma história, o primeiro encadernado, e é uma história que tá dando continuidade, ele ainda está sendo lançado nos Estados Unidos. Ele é um título do Gary Dugan com o Mike Deodato Jr. Os desenhos do Mike Deodato estão realmente muito legais. Mas o roteiro do Gary Dugan, não sei bem o que definir. Vingadores Selvagens é uma história sobre o Conan, nos nossos tempos, interagindo com outros personagens que não tem nada de Vingadores. O nome Vingadores, ele vem para vender um título com um nome de peso. Mas, assim como a Liga da Justiça na DC, agora tudo é Liga da Justiça alguma coisa, na Marvel tudo é Vingadores alguma coisa, mesmo podendo não ter nada a ver com o título ou o grupo principal em questão. Conan foi trazido para o universo Marvel. Ele está com histórias medianas para baixas, não está agradando. Nas histórias baseadas, né, na Espada Selvagem de Conan e Conan o Bárbaro, lá nas histórias especiais, lá, que eu já falei algumas delas aqui. Mas também existe a franquia paralela dele dentro do universo Marvel, foi trazido pelos Vingadores, encontrou com os Vingadores, bateu nos Vingadores e tal. Mas depois desse breve encontro, ele, ao invés de voltar para Ciméria, ele foi trazido para a Terra Selvagem, e a Vingadores Selvagens vai mostrar justamente isso. A gente está na Terra Selvagem, a Terra Selvagem, que é um lugar meio coringa, agora ela tem uma cidade que mescla elementos arquitetônicos de épocas existentes e não existentes, de diversos, do medieval a antigo, não tão moderno. Acho que vai ter até algumas coisas que a gente pode levar até o Renascimento. Então é uma cidade bizarra. Lá a gente tem um mago, que é um vilão do Conan, que é o Kulangat. Ele, junto com um acólito nazista, sim, nazista mesmo, ele é da Segunda Guerra Mundial, que está por lá, eles se juntaram com parte do tentáculo para tentar fazer um ritual e trazer o grande, anotei aqui, Jotalau, que é um deus ancestral, que clama pelo sangue dos mais importantes artistas, filósofos e guerreiros. É isso. É uma salada bizarra. É como se o Gary Dugan pegasse palavras, não digo nem conceitos, mas palavras, jogasse no liquidificador e montasse uma história. Vamos ver o que sai disso aqui. Um gerador aleatório completamente. E se você estiver completamente despretensioso, não espere nada dessa revista, você pode se divertir bastante, porque é uma história de ação, completamente massa velha, só para ver cenas de luta e cenas de sangue esparramadas para tudo quanto é lado. A primeira edição a gente vai ver o Conan, primeiro tem o sequestro de um cantor de ópera, que depois vira uma poça de sangue para esse ritual. Mas a gente acompanha o Conan lutando contra o tentáculo na Terra Selvagem. Aí aparece o Wolverine do nada, bate em todo mundo, bate no Conan. Aí vão aparecer outros personagens, como um simbionte
que vai virar um misto de espada do Conan e uma forma do Conan se curar de um ferimento grave que ele levou. A Electra aparece, aparece o Doutor Voodoo. Mais para frente, inclusive, o Venom aparece, mas só o simbionte, porque o Ed Brock, talvez o Ed Brock estivesse dentro dele, talvez não, a partir da edição 4. Na verdade, na edição 4 e 5, depois ele sai e ele não vai voltar mais. E bem, esse grupo disfuncional que vai ser chamado de Vingadores Selvagens pela Marvel, eles vão enfrentar esse grupo também disfuncional que é o Tentáculo, o vilão mago, o feiticeiro do Conan e esse nazista com superpoderes que foi criado por esse mago feiticeiro fantástico da Siméria. E eu não sei bem o que falar sobre isso. Eu li, como eu disse, se você lê de forma despretensiosa, querendo só sequências de ação, elas são legais. Mike Deodato, ele desenha muito bem, ele está numa pegada bem interessante, embora algumas pessoas talvez não gostem tanto porque o traço dele é um pouco mais sujo do que outros autores, do que outros momentos que o Mike Deodato já apresentou sua arte. Eu acho que ele está com um traço muito mais solto, mas também ele é muito mais dinâmico. Ele tem uma fluidez muito interessante. Agora, a questão de roteiro, se vocês quiserem se aprofundar, é um liquidificador completo de referências e é uma história que está fazendo sucesso nos Estados Unidos. Sucesso o suficiente para já atingir o número, edição número 18, só não avançou mais porque veio a Covid-19 e teve vários títulos que foram, na verdade, todos os títulos foram estacionados por alguns meses. Então, se você quer uma coisa divertida, e eu detesto essa expressão, mas para desligar o cérebro, vai atrás de Vingadores Selvagens. Acho que vocês vão se divertir. Dá para ler rapidinho. E, bem, é o Conan brincando de espada com o Wolverine. Então, é o momento que ele segura os pés do Wolverine e usa o Wolverine, as garras do Wolverine como lâminas de espada. Tem outro momento que o Wolverine faz. Ele reanima o Dr. Voodoo, cavando o peito dele, fazendo uma massagem cardíaca com as próprias mãos e usando o próprio sangue, o sangue mutante, como transfusão sem agulha, sem nada. Simplesmente ele sangra no coração do Dr. Voodoo, como se isso fosse suficiente para fazer a transfusão de sangue. Eu não sei o que falar. É isso. Esse é Vingadores Selvagens. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Preço no Facebook, me sigam no Instagram, no @PreçoGáudio. E comentem se vocês leram Vingadores Selvagens, se vocês não leram. E, bem, a gente conversa os comentários. Eu quero ver esses comentários. Até mais e bons quadrinhos.